Olá, caniveiros e caniveiras, sejam todos bem-vindos ao canal O Caniveiro, com vocês Bartolomeu Schuss. E hoje eu vim trazer uma ideia para vocês aí, que é a sementeira, para você cultivar as plantas que não toleram um transplante, como por exemplo as dróseras e as bíblias. Um material muito simples, uma forminha de gelo, eu paguei R$1 cada forminha. Aí eu vou fazer o processo agora para vocês acompanharem aí, também muito simples. Então, continua acompanhando aí para você aprender. Aí no decorrer do vídeo eu vou passando mais algumas dicas, beleza? Tamo junto, acompanha aí. Então vamos lá, galera. Vocês vão precisar de uma forminha de gelo. Vai na casa do I99, que ela é bem baratinha. A gente pagou bem barato nela, ela é bem sem vergonha. Inclusive, eu pisei em cima de uma e quebrei, de tão sem vergonha que ela é, ó. Então quanto mais sem vergonha, melhor. Porque a gente vai precisar de uma furadeira e uma broquinha a mais fina que vocês tiverem. Essa daqui é uma broca para madeira, então ela é melhor porque ela desgasta mais o plástico, tá? Então vocês vão pegar a sua forminha, vão fazer alguns furinhos nela. Eu não tenho aqui comigo a broca que eu usei para fazer as primeiras, tá? Vou usar uma broca grande, mas só para vocês verem como é que faz, tá? Então, ó, vocês vão fazer alguns furos, sempre tomando cuidado para não pressionar ela sem estar ligada aqui a rotação, porque senão ela vai quebrar o fundo, tá? Se for fininho, faz bastante furo. Como essa eu estou usando uma broca um pouco mais grossa, vou fazer só dois furos, que é o suficiente. E vocês vão fazer aqui na forminha toda. Ah, outra coisa, eu não estou apoiando na mesa, porque senão balança a câmera. Então, procura apoiar na mesa, apoiar em algum lugar de madeira para se passar, não estragar a broca. Porque se você ficar com a mão embaixo aqui, presta bastante atenção para ela não passar direto e furar seus dedinhos. Beleza? Então, você vai fazendo os furos. Eu não vou fazer em tudo para o vídeo não ficar muito extenso, mas aqui, esse início vocês já entenderam, né? Aí você vai pegar o seu musgo, musguinho esfagno lá, que já está hidratado, certo? Ele tem que estar hidratadinho. E você coloca ele aqui, ó, dá uma pressionadinha. Não precisa colocar muito e pressionar muito para ele não ficar compactado, tá? Coloca uma quantidade razoável aí só para encher esse espacinho aqui, ó. Certo? Aí você vai preencher todo esse espaço e vai pegar, eu fui ali pegar a pinça que eu esqueci, você vai pegar depois a sua semente, também não tenho sementes agora, né, como todo mundo sabe aí que acompanha no Instagram, as sementes vão começar agora aí na primavera, né? A gente tá no término, graças a Deus, no término do inverno. Então você vai encher aqui, certo? Encheu, beleza. Os furos, eles vão servir para a água subir por capilaridade para o musgo. Então ele vai estar sempre hidratado. Você vai pegar a sua sementinha, vai jogar por cima e pulverizar com pouca água, tá? Não precisa encharcar, até mesmo porque se você jogar muita água muito perto, as sementes descem. Elas precisam estar aqui na superfície. Então você pulveriza com uma água bem de leve. E você vai colocar na sua bandeja. Eu tenho aqui minha bandeja, ó, que inclusive eu fiz com pimenta. Tá vendo? Eu fiz com terra com pimenta, que aqui não é o cultivo do titio, né? Todo mundo sabe que é o apartamento onde o titio mora. Vocês vão pegar também uma etiquetinha de marcação. Você vai escrever, aqui no meu caso está escrito pimenta. Pimenta malagueta, que é aquele que está brotando. Você vai colocar a plantinha que você quer aqui, que você vai cultivar aqui dentro. Vai colocar sua marcação, colocar na sua bandeja, coloca a água, um tanto que pegue aqui, ó, um terço, tá? Um terço de água, pulveriza para assentar as sementes, para hidratar a semente e deixa. Vai mantendo aqui como se fosse uma dionéia. Depois, quando elas brotarem, como ela não aceita você tirar a planta daqui para plantar em outro lugar,
agora vai entrar a pinça que eu fui buscar lá. Você vai pegar, quando ela já brotou, quando ela já pegou um tamanho considerável, você vem com a pinça por baixo aqui, ó, e tira o torrãozinho do musgo, ó. Deu uma balançada na câmera aí, foi mal. O torrãozinho do musgo. E aí o torrãozinho tá aqui, as plantas estão aqui tranquilo, você pega ele, põe no vaso, né? Você vai pegar uma quantidade maior de musgo, naquele mesmo esquema do transplante de Dionéia. Vai abraçando esse torrãozinho com musgo, tal. Aí beleza, fez o suficiente para pôr no vaso? Põe no vaso e tá feito aí, ó. Bem simples, bem barato. Tá feita a sua sementeira aí, ó. Beleza, galera? Então, aí, se você curtiu, dá um joinha aí. Compartilha com os coleguinhas para ajudar o Tio Carniveiro a desenvolver esse canal aí. Qualquer dúvida, chama aí nos comentários, chama lá no Instagram. Você que não segue no Instagram ainda, @tiocarniveiro, tá bom? Então é isso aí, ó. Mais uma ideia para você que quer cultivar suas plantinhas. Então fique com Deus. Deus abençoe a vocês, abençoe a família, abençoe o cultivo. Valeu! Você quer que eu segure? Já tá gravando. Segura o quê? O celular, porque você vai mexer e ele vai balançar. Não, acho que não precisa.